eu sou o Lucas e bem-vindo a mais um vídeo aqui do canal. No vídeo de hoje eu vou aproveitar que tá todo mundo falando sobre o Esquadrão Suicida e resolvi vir aqui e fazer essa lista com várias outras prisões do mundo da ficção. Nessa lista aqui eu peguei vários livros, filmes e séries que se passam na prisão ou que tem alguma prisão ali, ou que tem um episódio numa prisão, ou que eles conhecem uma prisão, coisas do tipo. Vamos começar com o Esquadrão Suicida, que logo no começo do filme você já percebe que aquela prisão não é uma prisão comum, porque as pessoas que estão lá dentro, elas têm habilidades ou poderes especiais. Então eles têm que fazer celas que consigam conter aquele tipo de pessoa. A cela do crocodilo é meio subterrânea, a cela da Arlequina já é toda aberta, a cela do El Diablo é dentro de um tanque com água, que é pra justamente ele não botar fogo em todo mundo. Cada prisioneiro tem sua cela específica, que é pra justamente os guardas conseguirem conter essas pessoas quando precisar. Às vezes rola de um guarda ou outro morrer, ou então dele ser machucado, coisa do tipo, como mostraram no filme. Uma outra prisão que também tem coisas bizarras, mas que nesse caso não são os prisioneiros em si, é da série A Fuga de Furnas. Essa série aqui fala sobre uma prisão que é só para meninos e eles são todos menores de idade. Acontece que em algum momento do tempo os garotos começaram a fazer muita besteira e o governo não tava mais conseguindo conter, porque eles estavam tipo matando pessoas e são tipo 12 anos de idade. E eles acabam prendendo essas crianças e mantendo elas em uma prisão que é no subsolo. No caso, muito no subsolo. É muito, muito, muito embaixo da terra. Tipo, muito mesmo. É impossível deles escaparem. E você vê que se a pessoa tá ali é porque ela não é de boa ainda. Ali. Então, aquele demôniozinho ali, ele só parece que é bom. Além da prisão se passar no subsolo, as pessoas, elas acabam meio que sumindo durante a noite. Tem um monstro que, se você desobedecer o pessoal da prisão, você acaba sendo comido pelo monstro. Mesmo o segundo livro não sendo tão legal quanto o primeiro, eu estou curioso pra terminar essa série porque parece ser muito legal. Enquanto em Fuga de Furnas só tem meninos, em Orange is the New Black só tem meninas, e elas também não são flor que se cheire, porque elas realmente estão ali porque elas fizeram alguma coisa de errado. E essa prisão já é mais puxada pra vida real, ela não tem nada de bizarro, não tem nada de surreal. Poxa, tu sabe que todo mundo vê tudo num fim de semana só. Não dá pra soltar 50 temporadas tudo assim de uma vez? No livro, a menina que tinha dons tem uma prisão que ela não é dita como prisão. Só que se você tá ali e você não quer estar ali e eles não deixam você sair, pra mim isso é uma prisão, não sei. Vai da interpretação de cada um. Mas nesse livro aqui existe uma instalação que é uma instalação militar e eles estão fazendo pesquisas com crianças, o que já é bizarro por si só. E aí é que vai rolando umas tretas e coisas bizarras, porque esse livro aqui se passa num apocalipse zumbi. E a descrição dessa base militar é como se realmente fosse uma prisão. Já em The Walking Dead, a partir da terceira temporada, começa a aparecer uma prisão que ela também era uma prisão, no caso, antes do mundo se tornar um apocalipse. E o grupo do Rick, quando descobre essa prisão, eles vão lá e tomam a prisão pra eles. Só que, além dela ter muito zumbi em volta, ela também tem prisioneiros dentro. Que, no caso, eles estavam presos antes do apocalipse começar. E eles ficaram lá junto com os zumbis e, né, por que não a gente ficar aqui? Se a gente não conseguir escapar quando funcionava de verdade essa prisão, é provável de que os zumbis não entrem, certo? Não, errado, porque se você já viu a série, você sabe a treta que isso dá. Muita coisa acontece nessa prisão, até porque vai da terceira temporada até a quinta, e muita coisa poderia ainda mais acontecer, porque, né, é uma prisão, tem prisioneiros, tem pessoas sobrevivendo ao apocalipse zumbi, tem zumbis e tem vilões, então, né? Tem muita história ainda pra contar. Você também pode conhecer a história da prisão pelo ponto de vista do governador, que tem a sua própria série de livros. Na série do governador você conhece a história desde o momento em que começou o apocalipse até o momento em que acaba a história. E é muito legal porque você não sabe realmente quem é o vilão, porque o Rick, no ponto de vista dele, o governador é o vilão. E no ponto de vista do governador, o Rick é o vilão. Então você fica meio nessa de, quem que tá errado nessa história? E os acontecimentos desse livro não são baseados na série, então se você já viu a série, você também vai se surpreender um pouco com as coisas que acontecem aqui. Uma prisão que também tem monstros, mas que nesse caso não são zumbis, é a prisão de Azkaban, que além dela ficar no meio do mar, ela também é cercada por dementadores que sugam toda a sua vida, basicamente. Você conhece essa prisão no livro e no filme do Prisioneiro de Azkaban, da série de Harry Potter. Essa prisão aqui, ela é meio barra pesada, porque ela tem muitos bruxos do mal aqui. Então, eu acho assim, que se você estiver no meio do mar, eu acho bom você não passar ali por muito perto. Na série, eles até contam que é muito difícil de você fugir de Azkaban, só que lendo os livros você descobre que não é bem assim que as coisas acontecem. E a última prisão da ficção que eu tenho pra comentar é a prisão que aparece na segunda temporada de Demolidor, mais especificamente no episódio 9. Esse episódio é focado nessa prisão e você descobre que lá tem algumas pessoas que são poderosas, não só financeiramente, como tem um status muito poderoso e as pessoas obedecem a essa pessoa. E nessa prisão também tem uma cena que assusta
verdadeiramente maravilhosa, porque ao mesmo tempo que ela é muito boa e foi gravada de uma forma muito sensacional, ela também é muito bizarra e pode te causar alguns pesadelos, porque... Né? Se você já viu esse episódio, você sabe do que eu estou falando, porque provavelmente você ficou com aquela imagem na sua cabeça por um bom tempo. Essas foram as prisões da lista. Se você conhece mais alguma, deixa aqui nos comentários. E deixa aqui nos comentários também qual é a pior prisão que você poderia ficar. E é isso, se você gostou desse vídeo, deixa um joinha aqui embaixo, se inscreva aqui no canal se você ainda não é inscrito. Me siga nas redes sociais, são todas Estante Quadrada. E nos vemos no próximo vídeo. Tchau!